Bom dia, boa tarde, boa noite, galera. Tudo bem com vocês? Eu venho aqui nessa manhã rapidamente para dizer para vocês que as tempestades da vida virão. Eu fiz até um vídeo ontem falando sobre isso, porém quero trazer um conceito mais amplo dentro dessa questão de adversidades, das tempestades. Marcos capítulo 4, versículo 35 ao 41, Jesus apazigua a tempestade. A pergunta retórica que faço é: o que é apaziguar? Acalmar, fazer cessar. Jesus, ele é mestre em solucionar problemas. Como diz Augusto Cury, Jesus é o maior psicólogo que já existiu. Ele sabe acalmar as tempestades, que seja da parte interna como externa. Jesus é o único que sabe como resolver e solucionar, apaziguar os nossos problemas. As tempestades da vida virão para todos. Mas em meio a isso, que eu quero trazer para vocês aqui como um conforto é: em meio às adversidades, Deus jamais nos desamparará. Eu inclusive postei ontem sobre o Salmos 27:10, que o salmista, quando vai lá salmodiar, ele diz assim: ainda que o meu pai e minha mãe me desampararem, o Senhor me acolherá. Eu gosto de outra tradução da Bíblia Viva que diz assim: ainda que o meu pai e minha mãe me abandonassem, o Senhor me receberia de braços abertos. Essa é a certeza que devemos ter, a confiança de que em meio às adversidades, Deus jamais nos desamparará. Quando eu leio, por exemplo, Salmos 3, verso 5, vejo muito bem o salmista Davi, o rei Davi, o pastor Davi, o poeta Davi, sendo perseguido por seu filho Absalão. Mas em meio a essa perseguição, essa tristeza interna tão intensa que Davi estava sofrendo e passando, ele vai salmodiar o Salmos 3:5, quando ele diz assim: eu deitei e dormi, acordei porque o Senhor me sustentou. Vou parafrasear, Salmos 4, verso 8: em paz eu também me deitarei e dormirei, porque só tu, Senhor, me fazes habitar em segurança. Deus é quem faz nos confortar, Ele que nos conforta, Ele que nos assegura, Ele que nos dá esse ânimo e forças para prosseguir. Vou parafrasear agora os Salmos 3, 5, 4, 8, com Salmos 27, 10, com Isaías 49, 15. Isaías capítulo 49, versículo 15. Olha o que Deus diz: pode uma mulher esquecer-se tanto do filho que cria, que não se compadeça dele, do filho do seu ventre? A pergunta foi lançada. Pode uma mulher esquecer? Ela estando grávida e amando seu filho, ela pode esquecer de seu filho? Agora olha a resposta do nosso Deus: ainda que esta viesse se esquecer, eu, todavia, me não esquecerei de ti. Deus deixa bem claro em sua palavra como conforto e segurança para todos nós, servos e filhos, que Deus não desamparará os filhos seus. Ainda que uma mãe autêntica viesse abandonar, se apartar do seu filho amado, Deus jamais faria tal atitude. Jamais. Esse amor ágape, que é o amor incondicional e sacrificial, está acima de tudo. Deus não precisa dessa correspondência de nós. Não seria amor condicional, porque haveria condições. Mas o amor de Deus é incondicional. Inclusive, a Bíblia deixa bem claro que nós o amamos porque Ele nos amou primeiro. Você entende? Então toda ação gera uma reação. Então o que eu quero passar hoje para vocês é: as tempestades virão, irmãos. Deixa eu falar aqui bem claro e vou ser bem didático aqui, bem categórico. As tempestades da vida virão para todos, independente se você tem dinheiro, se você tem imóveis, automóveis, tem recursos, é influente. As tempestades vêm para todos, para todos. Só que a certeza que nós devemos ter é que em meio às adversidades Deus estará conosco e nada se coloca no lugar disso, nada pode ocupar isso. Inclusive, eu vou postar já um vídeo aqui do cantor Justin Bieber, um americano. Ele é mundialmente conhecido. Ele chega a falar nesse vídeo que ele hoje tem tudo. Na verdade, sempre teve. Ele tem riqueza, tem dinheiro, tem prestígio, tem reconhecimento, tem talento.
ele tem inúmeros, milhares de fãs. Entretanto, nenhuma de suas composições ele chega a dizer assim: eu me sinto só, eu sou totalmente solitário. Então, para você ver, gente, uma pessoa pública, uma pessoa de grande influência, uma pessoa rica, né, tem recursos, uma pessoa de poder aquisitivo bom, bem estruturado. Entretanto, ele chega a confessar, inclusive quando ele está cantando, ele se expressa de forma triste. Nessa cantoria aí, quando ele vai cantar, ele expressa tristeza de fato. E ele chega a dizer que tudo isso não serve de absolutamente nada. Porque quem preenche esse vazio dentro do homem é apenas Deus. As tempestades vêm para todos, para o rico como para o pobre, classe alta como classe média e baixa. A diferença é quem você recorre. Por exemplo, o Salmo 121. Eleva meus olhos para o monte, de onde me virá o socorro? O meu socorro vem do Senhor, que fez os céus e a terra. Então eu vou concluir aqui e vou passar para vocês agora o vídeo do cantor Justin Bieber, para vocês verem a composição. Peço atenciosamente que vocês leiam a legenda no vídeo, quando ele canta e expressa de fato uma tristeza interior. Inclusive, há rumores que Justin Bieber agora ele é cristão, evangélico. Porém, em questão de cultura, ele não adora a Deus como nós aqui brasileiros adoramos, né? Isso aí diferencia de cultura, de países. É algo muito subjetivo. Mas o que nós aprendemos com isso, quando eu vi esse vídeo, eu fiquei até triste. Por saber que dinheiro algum, fama, reconhecimento, qualquer tipo de recurso que você venha ter, por mais que você venha ser uma pessoa influente, isso não quer dizer que você seja uma pessoa muito bem sucedida em todos os aspectos e que isso vai suprir a necessidade que há dentro de cada ser humano. Há um vazio, gente, e esse vazio só quem preenche inteiramente é Deus, somente Ele. Então quero mostrar para vocês agora o vídeo do cantor Justin Bieber. Peço que vocês prestem atenção, por favor, na letra e na expressão quando ele canta, tá bom? Que Deus abençoe a todos e que Deus possa nos dar sempre sabedoria, graça e força para que possamos prosseguir com retidão. Deus, em meio à adversidade, Ele estará sempre conosco. E para finalizar aqui, vou citar para vocês uma frase que eu até adicionei no meu esboço sobre o deserto. Que em meio ao deserto, a provação, Deus não nos coloca lá para nos punir, mas sim para nos preparar para o que está por vir. Todos nós que passamos por adversidades e provações, o querer de Deus é que sejamos aprovados. Lembrando que quando o professor ele põe a prova para os alunos, o professor recua, se senta e se cala apenas para observar. Deus está no controle de tudo. Fica aí com o vídeo. Abraço. Everybody knows my name, but something about it still feels strange. Like sitting in a mirror trying to steady yourself and see somebody else. And everything is not the same now. It feels like all our lives have changed. Maybe when I'm older it'll all calm down, but it's killing me. What if you had it all with nobody to call? Maybe then you'd know me. 'Cause I've had everything, but no one's listening, and that's just fucking lonely. I'm so lonely, lonely. And everybody knows my past now, like my house was always made of glass. Well, maybe that's the price you pay for the money and fame at an early age. And everybody saw me sick, and it felt like no one gave a shit. They criticized the things I did as an idiot kid. Oh, what if you had it all?